deixar você lutar de mãos vazias, enfrentar o inimigo arriscando a sua vida. Deus vai te capacitar e você irá entrar na luta com sua vitória garantida. Deus não vai deixar você sozinho nesta luta. Ele já traçou um plano que ninguém mais te segura. O plano que Deus tem contigo foi escrito lá na glória. Uma vitória calorosa Ele planejou. O inesperado vai acontecer quando você aparecer. A luta vai virar vapor. Deus colocou na sua vida uma coraça de justiça recalcada e revestida. Pra você lutar, você está numa cabine de blindagem, não está desprotegido, quer subir. Pode molhar, você está bem protegido e acerto do inimigo, Deus já destruiu no ar. Por você, Deus vai mostrar pro inimigo que ele pode. Yeah.